Fala, galera. Bom, agora que a gente aprendeu tudo o que precisava aprender sobre frações e como mexer entre elas, a gente vai aprender um pouquinho sobre como mexer com números decimais, números na sua representação decimal, e depois a gente vai ver como a gente pode transitar entre os decimais e as frações. Tá joia? A gente vai aprender então como funcionam as operações entre números decimais. Vamos começar por uma bem fácil, que é a soma. A única regrinha que você vai ter que saber da soma, que por sinal é a mesma da subtração, é que você tem que colocar vírgula em cima de vírgula. Como assim? Vamos dar uma olhada em um exemplo. Se eu quiser fazer essa operação, 3,12 mais 5,9, como que eu vou fazer? 3,12 mais 5,9. Perceba que eu coloquei a vírgula em cima da vírgula. Ou seja, o 3 está em cima do 5, o 1 está em cima do 9 e o 2 está em cima de ninguém. Posso até completar com um zero se eu quiser. E daí eu faço a soma normal. 2 com 0, 2. 1 com 9, 10. Opa, sobe 1. 3 com 5, 8 mais 1, 9. E daí a vírgula vem para cá. Fica embaixo dela mesma. 9,02. Ou seja, você coloca a vírgula em cima de vírgula e daí faz a conta. Subtração, mesmo esquema. Vírgula em cima de vírgula. Vamos ver dois exemplinhos para ver se grava, tudo bem? Bem fácil isso. 4,18 menos 3,2. De novo, vírgula em cima de vírgula. Completar com zero. 8 menos 0, 8. 1 menos 2, não dá para fazer, eu empresto. Aqui fica 3. Eu emprestei, ficou 11. 11 menos 2, 9. 3 menos 3, 0. Então, acabou dando 0,98. Agora, nesse segundo caso, eu quero fazer 0,104 menos 31. Dá para perceber que o 31 é maior que o 0,1. Então, isso aqui vai dar algo negativo. Para fazer essa conta, eu vou colocar o 31 em cima, 31,4, o 0,104 embaixo, fazer a conta desse jeito. Vamos completar com zeros. 0 menos 4 não tem como fazer, empresta daqui. Esse cara não tem como emprestar também. Então, ele empresta daqui 3, aqui fica 10. Empresta de novo, fica 9, aqui fica 10 menos 4, 6. 9 menos 0, 9. 3 menos 1, 2. 1 menos 0, 1. Ou seja, 31 menos esse tanto daria 31,296. Como é 0,1 menos 31, é negativo. Prevalece o sinal do maior, do número maior, tudo bem? Vamos agora para a multiplicação. A gente vai fazer o seguinte: a gente vai ignorar todas as vírgulas, resolver normal e depois a resposta a gente coloca o número de casas que tinha depois da vírgula. Quer ver como funciona? Por exemplo, 3,12 vezes 5. Vamos fazer 3,12 vezes 5. Finge que não tem vírgula. 5 vezes 2, 10, sobe 1. 5 vezes 1, 5, mais 1, 6. 5 vezes 3, 15. Quantas casas tem depois da vírgula aqui no total? Uma, duas. Uma, duas. Então dá 15,60. Facinho, né? Olha esse outro caso. 4,7 vezes 12,39. Eu posso escrever na ordem que eu quiser, porque a multiplicação não faz muita diferença a ordem que você escreve, né? Finge que não tenho a vírgula, hein? 7 vezes 9, 63. 7 vezes 3, 21. Com 6, 27. 7 vezes 2, 14. Com 2, 16. 7 vezes 1, 7. Com 1, 8. Coloco mais e vamos para o 4. 4 vezes 9, 36. Então, agora coloco, sobe o 3. 4 vezes 3, 12. Com 3, 15. Sobe o 1. 4 vezes 2, 8. Com 1, 9. E 4 vezes 1, 4. E agora eu somo tudo. 3, 7 com 6 vai dar 13, sobe 1, 11 com mais 1, 12, sobe 1, aqui dá 18, sobe 1, 5. E agora vamos ver quantas casas tinham depois da vírgula. 1, 2, 3 no total. 1, 2, 3. Então é só você fazer a conta normal e depois colocar o número de casas depois da vírgula que tinha no total dos dois números. Tá certo? Vamos para a divisão, que a divisão é um pouquinho mais chato. Vamos ver os exemplos. A gente vai ter que igualar as casas depois da vírgula e depois a gente finge que a vírgula não existe, tá joia?
Vamos lá, dessa vez eu coloquei quatro exemplos diferentes. Primeiro vamos dividir 12 por 5. Eu sei que aqui não tem número com vírgula, mas vai aparecer o número com vírgula aqui no meio, ó. 12. Quantas vezes o 5 cabe dentro do 12? Duas vezes, né? 2 vezes 5 dá 10. 12 menos 10, 2. Agora o 5 não cabe dentro do 2. Eu ponho vírgula na resposta e acrescento um zero. Agora o 5 cabe dentro do 20, 4 vezes exatamente. Tudo bem? Dá 2,4 a resposta. Agora 150 por 120, o segundo exemplo. Coloquei esse exemplo aqui só para te mostrar um truque. Quando a gente tiver terminando em zero, tanto este número, o dividendo, quanto o divisor, você pode cortar os dois zeros. Olha que simpático. E daí você faz a conta sem os dois zeros. Quantas vezes o 12 cabe dentro do 15? Uma. Coloco aqui 12, sobra 3. 3. Agora, vírgula, põe um zero. O 12 dentro do 30 cabe duas vezes, é 24. 30 menos 24 dá 6. Põe mais um zero, daí o 12 cabe 5 vezes. Tudo bem? Daí vai dar certinho, dá resto zero. Vamos ver agora 5 dividido por 12. 5, o 12 não cabe dentro do 5, então você começa com 0, vírgula e põe um zerinho aqui. O 12 dentro do 50 cabe 4 vezes, dá 48. Sobra 2. Posso colocar mais um zero. 20, o 12 cabe dentro do 20 uma vez. Dá 12. Sobra 8. Posso pôr mais um zero. O 12 cabe dentro do 80. Quantas vezes? 5, 6 vezes. 6 vezes, que dá 72. Sobra 8 de novo. Pô, 80 vai dar 6 de novo. Bom, vai começar a repetir. Ou seja, deu uma dízima a resposta. A resposta deu 0,41666666 para sempre meia. Tá joia? Estou fazendo divisões que não estão envolvendo números com vírgula entre o dividendo e o divisor, mas que a resposta dá um número com vírgula, tudo bem? As duas primeiras deram um número bonitinho que tem fim, uma representação decimal finita. Essa terceira dá uma representação decimal infinita, uma dízima periódica. Vamos fazer a última aqui. 26,166 dividido por 4,2. Joia? Agora vai valer aquela regrinha que está lá em cima, ó. Igualar as casas depois da vírgula e então ignorar a vírgula. Antes não tinha casa depois da vírgula para igualar, agora tem. Esse número tem três casas depois da vírgula. Então eu preciso deixar esse número com três casas depois da vírgula, ó. Agora você ignora a vírgula. E o exercício começa, fica igualzinho aos outros anteriores. Aqui eu tenho 26.166 e aqui eu tenho 4.200. Quantas vezes o 4.200 cabe dentro do 26.166? Cabe 6 vezes. 6 vezes 4.200 vai dar 25.200. Vou fazer a continha de menos aqui. 6 menos 0, 6. 6 menos 0, 6. 1 menos 2 não dá, empresta. 11 menos 2, 9. 5 menos 5, 0. 2 menos 2, 0. Deu 966. Agora, 4.200 não cabe dentro do 966. Então, eu ponho vírgula e um zero. Vou usar aquele truquezinho que eu estava usando antes, de cortar os dois zeros. Então, agora é 420 dentro do 966. Cabe duas vezes. 420 vezes 2 dá 840. Fazendo a conta de menos, 6 menos 0, 6. 6 menos 4, 2. 9 menos 8, 1. Agora, o 420 não cabe aqui dentro. Ponho mais um zero e, de novo, eu posso cortar. 42 no 126 cabe 3 vezes. Deu certinho. Tudo bem? Um caso de cada. Espero que vocês tenham pegado todos, ok? Abração, galera. Até mais.